Fala galera da avcenter.com.br, a maior loja de som ambiente, home theater, sou profissional. Ixi, caiu ali. Do Brasil, beleza? Hoje eu vou falar de SQ8BL. É a caixa de 8 polegadas da Load com borda fina. Eu tenho SQ8, SQ6 normal e SQ6 angulado. Essa é SQ8, que é alto-falante de polipropileno metalizado, tá? Com a Alt 6 e o tweeter pivotante para você direcionar o som agudo, o som que precisa de direção, o tweeter, ou seja, ele é angulado. Temos o guarda-pó, uma caixa baffle frame, tá? Primeiro você vai instalar o frame, que é essa parte aqui preta, depois você instala o baffle, que é o alto-falante com suporte. É uma caixa de 8 polegadas com uma bobina de 120 watts RMS, com divisor de frequência, 5 anos de garantia, que você encontra na avcenter.com.br, a maior loja de som ambiente do Brasil. Tela de alumínio microperfurada, ó, sem indução, então não tem problema em você colocar em áreas que tenha maresias. Então faça bom aproveito da sua caixa. Você entra no site avcenter.com.br, SQ8, entra no atendimento no WhatsApp, liga lá, chama nossos vendedores e pode comprar ela. Caixa SQ8, bastante grave, bastante som para sua residência, para sua loja, para onde você quiser. 5 anos de garantia, é na avcenter.com.br. Valeu? É nóis!